Gente, desculpa por não ter visto os comentários, é por causa que eu tenho semana de prova, então eu tenho que estudar. Mas aqui, você pode compartilhar o meu canal? Então, posso sim. O nome do canal é Fidgetoy Davi. Depois vão lá procurar, que o canal dele é muito legal, ó. Posta bastante vídeo, então vai lá ver, gente. E então, esse foi o vídeo. É isso, tchau.